geralmente aqui na galeria dos jogos antigos eu mostro os jogos de videogame, principalmente pro Nintendinho, que é o que mais jogava e também onde tem maior número de jogos antigos bacanas. Mas essa semana um amigo meu, o Zé, que é um hobbit que gosta de passear pelas planícies do Lago Igapó, ele me alertou do Wolf 3D, que foi um dos primeiros jogos 3D lançados para o computador e acho que vale a pena se conferir. Em 1981, quando começou a ideia do Wolfenstein, com o título Castle Wolfenstein, um jogo bem primitivo, cheio de bugs e sem muito ânimo, onde você tinha que caminhar por cenários pretos de borda marrom que simbolizavam as paredes. E tudo era muito travado, monótono e sem ação. Com a evolução dos videogames, na verdade mais precisamente dos computadores, os processadores chegaram em um nível que foi possível desenvolver jogos simples em 3D, mas com uma jogabilidade bem divertida. Daí veio Doom, Heretic e, claro, Wolfenstein 3D, ou apenas Wolf 3D para os íntimos. Depois do sucesso que alcançou nos computadores, que na época rodava no MS-DOS, rapidamente esse clássico foi disseminado para os videogames, como por exemplo 3DO, Atari, Super NES, Game Boy Advance, entre outros. A história te dá o papel de um soldado americano que é capturado pelo exército nazista. Seu objetivo é fugir do castelo onde você se encontra, matando os guardas e impedindo a Alemanha da época de realizar testes químicos em seres humanos. O Wolf 3D não foi o primeiro jogo em terceira dimensão. O Battlezone da Atari, por exemplo, veio em 1980, e apesar dos gráficos ultra simples, era capaz de avançar, girar e atirar. Mas mesmo vindo em 1992, o Wolfenstein é considerado o primeiro jogo de FPS, ou seja, o primeiro jogo de tiro em primeira pessoa. Ele foi o fundador da opção de segurar uma arma, mirando nos adversários, com opções de trocar de arma e coletar munições no meio do jogo. Na verdade, o gráfico era bem simples, e não era tudo em 3D. Os corredores, sim, eram modelados em terceira dimensão e davam a sensação nos jogadores de andar em uma sala de verdade, mas os inimigos eram em 2D e ficavam de frente ou de costas para você o tempo todo. Uma questão que causou polêmica foi o sangue que saía dos inimigos. Hoje nós já estamos acostumados com isso e mais uma série de elementos que deixam os jogos mais reais. Mas na época não existia essa opção. Desde então, e mesmo o sangue sendo tão simples, com poucos pixels em vermelho, foi capaz de causar repúdio aos pais, assim como falam mal hoje do GTA. No decorrer do jogo, você terá contato com personalidades reais do regime nazista, como generais, e no final terá a ilustre presença de sósias do Hitler e, por fim, o próprio Hitler, que é um dos principais chefões. Além de tudo, você tem a chance de mudar a história e resolver as questões da Segunda Guerra Mundial com suas próprias mãos.